Mas ele foi, você é mulher. Ela se lembrou de si, só amanhã. Ele com sua mulher, não, você é mulher. Ela se lembrou de si, só usa. Ela se lembrou de si, está em um. Ela se lembrou de si, não, não, não. E ela não se lembrou de si, só amanhã. Yeah, I'm going to just let you know.